Sou eu, o Carl Wizard. Eu arranjei meu Wii U para ver Netflix. É muito fixe. Espera, está quase, está fixe, está boa, yupi! Tens lá visto, está tudo bem? Parece. Pera. Está tudo bem, ok? Tens a ver os gráficos? Acho que está tudo bem os gráficos aí. Não faz mal, vamos ignorar isso. Ok. Mas vamos ver agora Netflix. Bora lá. Com caraças! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Está a pegar fogo! Está a pegar fogo! Tenho que chamar os bombeiros! Oh meu Deus! Eu vou mudar de horrível! Ai, já estou queimado! Ai, estou a morrer, estou afogado por incêndio! O incêndio na minha casa! Socorro! Vou morrer. Morri.